Recuerdo quando a mi padre lo diagnosticaram com diabetes tipo 2, uma enfermedad que dura toda a vida, crônica, em la qual rei um alto nível de açúcar, glucosa, em la sangre. Essa tarde o rosto de papá parecia inquieto. Talvez era o medo recorrente que muitos experimentam quando sabem que tinha nenhuma enfermidade incurível. Essa tarde, nublada e um tanto tensa, mamá se acercou a contar-me o que havia passado ao doctor com mi padre. Rei que estar unidos por El, me descia um tanto melancólica, mientras eu, aun sem saber lo que era, sentia um profundo nudo em la garganta, desde ese dia las cosas cambiaram em casa. No mais pastelilos dulces, refrescos e demais delicias azucaradas. Tínhamos que cuidar a papá de los alimentos dulces, pero no solo a él, também a minha irmã y a mim mesmo, pois la diabetes ya no solo era problema de mi padre, também era mi asunto por compartir los mismos genes. La OMS calcula em 422 mil unis é o número de pessoas que padecem diabetes ao mundo. Foto, OMS, Assis, la diabetes hereda una predisposición a la enfermedad y luego rey un elemento desencadenante en el entorno. Em outras palavras, ao eu compartilhar informação genética de mi padre, eu tenho uma predisposição, mas que qualquer persona, de padecer la mesma enfermedad que lo aqueja hoy en día, pero esto no es únicamente problema de quien tiene diabetes, pasa também com enfermedades como el câncer, Alzheimer, Parkinson, fibrosis quística cardíacas y demás males que aquejan a la humanidad desde hace varias generaciones. Todas essas enfermedades podem estar ocultas em nuestros genes, como se fuera um monstro oculto entre las sombras que espera paciente a salir y cambiar tu vida. Las enfermedades hereditarias estão em tu ADN, ocultas. Foto, Susana Lodi, puedes librarte del trágico desenlace, no, desgraciadamente ese monstro, forma parte de ti. É certo, puede que nunca salga, pero também puede que legue manana mesmo, no se sabe y no recura se esto pasa. Sé que es duro lir eso, pero como te sentiria se te dijera que la ciencia y medicina de arren creado una especie de linterna con la que se puede buscar al monstro y algo entrarlo antes de que decida salir, en otras palabras, prevenir que aparezca la enfermedad. Esa linterna se llama CRISPR, repetición palindrômicas cortas agrupadas y regularmente interespaciadas por suas siglas em espanhol. Suena algo muito complejo, pero em realidade se trata de uma técnica para hacer cambios precisos em ADN, CRISPR, e isso na técnica de edição genética que ha dado grandes resultados. Foto, ciência e mas, exemplo del uso de CRISPR lo dio hace nos meses José Alzheimer, extrabarrador de la NASA que se convirtió em la primeira persona que editó sus propios genes com esta tecnologia, fue durante una conferencia sobre engenharia genética, transmitida em vivo por Facebook, donde Zainer sacó un frasco una jeringa Luego se la inyectó el mismo. Maior que, vídeo, José Alzheimer via YouTube, lo que hizo José fue inyectarse un nuevo ADN que incluía un gen que regula el crecimiento muscular, una proteína de medusa que hace brillar las cosas e incluso una mezcla de ADN de un donante para ayudar a deixar de su síndrome de intestino irritable. Todo isso com uma sola aplicação, agora, graças a esta ousadia de Josiah, outros biohackers em todo o mundo estão experimentando com seus próprios genes em la busca de uma solução a las enfermedades ocultas em nuestro ADN, CRISPR e la tecnologia de engenharia genética que reduz el coste y el tiempo necessário para realizar edições precisas del genoma.
permite levar a cabo a modificação genômica, algo que pode ajudar a tratar enfermidades, diz a cultura COLSTIVA News. Josiah Zainer, doctor em biofísica Y, ex-trabalhador de la NASA. Josiah Zainer habló com cultura coletiva News sobre a CRISPR-Y seus benefícios. Foto, Carpool. Josiah nos explica que os anos 70 marcaram o início de la era de la engenharia genética, em la que importantes ritos, como la produção de insulina artificial, la utilização de ratones transgênicos e o estudo de enfermidades humanas, cambiaram o curso de la medicina. Sin embargo, em esses anos os métodos utilizados no Dejaban de serem imprecisos y difíceis de aplicar a grande escala, resultando em experimentos complicados y costosos, pero hoy la tecnologia ha avanzado y lo que antes era un sueño, hoy comienza a ser una realidade. Accessible para todos, la cosa más louca sobre CRISPR es que es barato y fácil, y suficiente para crear una terapia genética que casi cualquier persona puede hacer. Josiah cree que el uso de CRISPR es parte del futuro en el cuerpo humano. Foto, startup, sem dúvida é o uso de CRISPR começa a ser uma realidade em la medicina moderna. Y um exemplo de elo is um recente experimento publicado em la revista Nature Biomedical Engineering, onde investigadores de Texas y Califórnia lograram reduzir o comportamento obsessivo y repetitivo de ratones, uma forma de transtorno del espectro autista herdado. Este logro se hizo utilizando enzimas com la edição de genes CRISPR-Cas9 que foram enviadas a las células cerebrales através de nanopartículas. No estamos hablando de algo simple, isso se trataria de um primer passo para a cura do autismo. Segundo os científicos, la impressionante eficácia y aparente segurança demonstrada por los resultados abriam demonstrado que la ciência está lista para abrir las puertas para investigações que explorem o potencial de CRISPR para outras enfermidades neurológicas, dolor crônico e incluso a adicção. CRISPR é como qualquer tecnologia Y com o fim de que seja accessible, a informação sobre seu uso deve ser livre e abertamente disponível para todos. Se trata del futuro de la ciência y la medicina, assegura a cultura COLSTIVA News. Josiah Zainer, la edição genética estaria cerca de curar el autismo, segundo evas investigaciones. Foto, Firewire, Y no rei riesgos em usar CRISPR como em muitas outras técnicas experimentais. CRISPR não está isenta de riesgos. Rei na rama de la medicina que considera estúpido lo que personas como Josiah Zainer assim impulsar a que qualquer persona pueda editar seus próprios genes. Há-se um par de meses o investigador Robin Lovelbed, do Instituto Francis Crick de Londres, diz o New Scientist que la edição genética de Zainer era tonta. Pois erros de las ventajas, isto poderia conduzir a problemas a largo prazo, é o experimento designer foi estúpido e Y poderia ter consequências no desejadas, como dano tissular, muerte celular ou uma resposta imune que ataque seus próprios músculos, indicou a New Scientist e ao investigador Robin Lovelbed, a cui rei que aclarar algo. De lo que científicos como Robin Lovelbed estão em contra, Luiz de la investigação del CRISPR, que hoje um dia está dando frutos a assombros, sino mais bem de la invitação que Josiah hace sobre que qualquer poeda alterar seus genes. Josiah em um princípio buscaba que qualquer ato vira acesso a CRISPR.
Foto, de verde. Y eis que abra quenus e la edição genética de forma informada para una enfermidad. Pero também existe la gente que buscará, sim conhecimentos, alterar seu ADN para buscar alguma habilidade, pero solo encontrará la muerte em esse caminho. Josialo sabe Y por ela desde há umas semanas decidiu poner pausa à sua empresa, The Odin, uma companhia que vendia kits de CRISPR por internet ao módico preço de $159, lo que em momento foi a emoção de uma autêntica cura aos males del ser humano, o raeto a Josiá replantear se sus práticas ou ao menos, la promoción de las mismas, no tengo ninguna duda de que alguém acabará lastimando-se, assegura Zainer, como dije, antes de realizar as e experimento em mim mesmo, no me di cuenta de las consecuencias que tendría. Depois, todo se foi de controle, a gente escreve artículos dizendo que eu queria ser o Capitão América e Y é o Incredible Hulk. Que está passando? De pronto, toda essa gente me segue em las redes sociais Y escuta lo que digo. Eso es peligroso, Zainer ha repensado su amado ao uso de CRISPR por las consecuencias que puede tener. Foto, de verde. Zainer diz a hora que sua única intenção é que a gente conozca o que é o CRISPR pode ser. Algo muito diferente a lo que em princípio muchos vieram como uma forma fácil de ter músculos mais grandes graças à utilização da CRISPR, a gente lo via a hora como uma forma de obter publicidade e Y Racers famoso. Y se van a ser dano, das Josiá Zainer, pero lejos de esta rama de CRISPR que busca coisas mais banales, rei una vertente que como dijimos antes, avança a grandes passos com a ideia de que um dia, las palavras câncer, diabetes ou autismo chamá-los recuerdos Y no realidades amargas, sobre si es ético alterar la naturaleza de las cosas, Josiá Suolo respondió, es ético permitir que las personas mueram ao no utilizar esta tecnologia, podría interesarte. É o uso de CRISPR tecnologia para alterar o ADN crea controvérsia em ao mundo científico. O próximo ano se aplicará a vacuna contra o VIH.